Tá em crise, Palmeiras? É só chamar o São Paulo no Allianz Parque que a crise passa rapidinho, né? E aí, torcedor, tá feliz com a vitória do Palmeiras? Então deixe muito, muito like aí nesse vídeo. Se inscreva no canal se você não é inscrito ainda. Ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo do canal. E vamos aí para análise do jogo de hoje aí, né? Eu acho que foi a melhor partida, né, do Palmeiras com o Menezes no comando. É, o Palmeiras jogou muito bem mesmo, principalmente o primeiro tempo. Foram dois gols no primeiro tempo. Eu acho que o Palmeiras conseguiu jogar melhor, por quê? Porque o Diniz, né, ele coloca o time do São Paulo muito exposto. E o Palmeiras conseguiu com rapidez, né, finalizar muitas vezes, sair no contra-ataque com rapidez, né, com os passes certeiros, né. O Palmeiras não errou muitos passes hoje, então o Palmeiras conseguiu finalizar bastante. Só para não perder a corneta, era pro Palmeiras ter conseguido fazer mais gols, eu acho que 5 ou 6 aí no São Paulo, né? Foram 3, foram um do Deyverson. Que golaço do Deyverson! Eu espero que os chineses, quando forem contratar o Deyverson, que o Palmeiras mostre esse lance aí, né, do Deyverson para eles, que não foi validado o gol, porque o juiz já tinha apitado. Mas mesmo assim não deixou de ser gol, né? Que ele chutou, bateu na trave e entrou. Então era para ter sido 4 gols hoje, mas foram 3. Foram um do Bruno Henrique, um do Scarpa e um do Felipe Melo. O gol do Bruno Henrique ainda foi rebote, né? Que o Deverson chutou, sobrou e o Bruno Henrique fez o gol. E o Felipe Melo de cabeça. E depois o gol do Scarpa também, numa jogada do Zé Rafael, que o Zé Rafael não gostei dele no primeiro tempo, também não gostei do Scarpa no segundo tempo, até tava comentando aqui em casa, né? Falei, nossa, o Scarpa, ele acaba sumindo em jogo grande, mas compensou com o gol e o Zé Rafael com essa jogada, né? Então, querendo ou não, foi um jogo muito bom de assistir, não passei raiva nenhuma, acho que o São Paulo teve poucas chances, né? E as chances que teve não conseguiu finalizar, então o Palmeiras foi muito bem. E toda vez que o Palmeiras ganha do São Paulo, principalmente de goleadas, né, no Allianz Parque, eu sempre me lembro daquela frase que o presidente do São Paulo falou, chamando o nosso ex-presidente aí, Paulo Nobre, de patético e dizendo, né, que o Palmeiras tinha se apequenado. É, palavra tem poder. Depois que ele falou isso, o São Paulo nunca mais ganhou do Palmeiras no Allianz Parque, né? Sempre lá no Allianz Parque é goleada, é show, né? Porque era pra ter sido muito mais. O Daniel Alves foi anulado completamente. E é isso, gente. Então, gostei muito da partida do Palmeiras. A única parte que me deixa com raiva, tá? Na verdade, é raiva mesmo. Por quê? Porque o Palmeiras poderia jogar assim outros jogos. E é isso que eu falo. Se o Palmeiras não fosse preguiçoso, o Palmeiras estaria brigando com o Flamengo, às vezes com uma distância apenas de 3 pontos. Palmeiras, quando quer jogar com raça, né? Com alma, com dignidade, Palmeiras consegue. Então, essa é a minha raiva. Quando o Palmeiras quer jogar futebol, ele consegue. E por isso nós perdemos muito, muitos pontos. E por isso nós não estamos, praticamente não estamos mais na briga pelo Campeonato Brasileiro, como eu disse, só se acontecer aí, né, uma desgraça, o Flamengo perder todos os jogos, Palmeiras ganhar todos, pra gente buscar esse brasileiro ainda, que eu acho muito difícil de acontecer, mas é igual eu falei, a parte que me deixa puta da vida é por quê? Porque o Palmeiras é um time preguiçoso, só joga quando quer. Nós temos jogadores bons, nós temos jogadores tecnicamente muito bons, que pode ganhar de times medianos, que pode ganhar de times muito bons, que pode ganhar de times que não estão jogando nada, que pode ganhar. O Palmeiras pode ganhar quando ele quer. E o Palmeiras tem preguiça, então por isso o Palmeiras, né, os jogadores do Palmeiras parece que faz birra, não quer jogar, já joga os jogos que eles querem. Então essa parte que me deixa com raiva. Mas como eu falei, por mais que a gente não tenha, às vezes, chance nenhuma no brasileiro, né, o Palmeiras tem que tratar os clássicos como um campeonato à parte. E assim eu espero que seja contra os gambá. Assim eu espero que seja quando o Palmeiras pegar o Flamengo de novo, tá? Então é assim que eu quero que aconteça, que o Palmeiras jogue como um time grande. Palmeiras jogue como um time grande. Palmeiras tem a raça, Palmeiras tem a vontade e o Palmeiras jogue o que sabe, né? Joga o que sabe. Então é isso, gente. Aposto que vocês estão felizes aí. Quem não assistiu os dois últimos vídeos que eu fiz, assistam, tá? Eu fiz um vídeo hoje, eu fiz um vídeo ontem também falando sobre isso, que o Palmeiras tem que tratar
os clássicos como um campeonato à parte. Assistam, o vídeo tá super bacana e amanhã eu estou de volta para trazer mais informações para vocês. Deixa o comentário de vocês aqui o que vocês acharam desse jogo. Aposto que vocês estão felizes tanto quanto eu e que o Palmeiras continue assim, pelo menos para terminar o ano com um pouquinho de dignidade e nos deixar aí com um sorriso no rosto, né? Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Boa noite para vocês e avante Palestra!